tem tiro aqui já. Ela tá brava. Tentaram me acertar aqui umas 3 vezes e erraram. E até onde eu caí aqui já lutearam tudo. Ainda mais bem perto de mim. Eu arrumei logo um estendido de sniper aqui na hora que eu caí. Ué, vocês desceram de vez, mano? Os caras foram lá pra baixo. Entendi. Não caí aqui primeiro, velho. Aqui tá tudo loot, velho. 8x? Sobrando? Dropei uma 6x aqui se quiser. Opa, eu quero, cara. Ainda mais tamo fudido aqui. Tem gente aí? Uhum, cheio. Tamo indo aí. Não, bora, nós vamos voltar agora. Não, vamos ver, vai fechar agora. Não, mas vem perto. Tá onde, ô Magarão? Mas tem gente. Na varanda. Rambo, hein? Vai descendo na lá. Na varanda, em cima aí, na varanda. Pode ajudar os caras lá. Jogaram até granada já. Cara, não, então volta, Coyote. Cadê você? Não, vou matar ou morrer. Pera aí, tô chegando aqui nas pedras, vou dar cover aqui. Do Marão, onde que ele tá? Eu sei lá, não deu nem tempo de ver, porque eu fui inventar de atrás onde você tá, peão. Porque você falou, vem logo. Vou lá, lá. Veja, tá em cima do prédio na frente de vocês. Prédio da frente aí. Tem dois. O prédio, viado, mata, viado. Marcado no verde ali. Que isso, da onde, mano? Da onde veio esse, velho? Tinha outro, de outro prédio. Filho da puta do caralho. Mas, não, aqui tá safe. Tá... Eu acertei um tiro num cara lá no prédio marcado. Esses caras tá foda, mano. Mal, tem hora que. Sei lá, encabular, né, cara? Não dá pra nem ver, tá? Esses dois do prédio aí, o problema é o terceiro, hein? Não, o terceiro eu não achei ainda, velho. Não, eu tô com o seu lado. Já olhou nas janelas de baixo? Talvez ele tá nas janelas de baixo, safado. Olha, ah, de novo, velho. Mesmo cara, velho. Você tá doido, bicho? Eu tô te falando, ele tá me abusando de baixo. Já. Bora, Pautorana. Ele tá em alguma janela de baixo ali, cara. É, pior que é mesmo. Que ele espera se apontar quando você aponta aqui. É, aonde que ele tá, Marco? Não tá de verdade, ele tá indo onde ele tá. O cara tá malando. Rapaz, ele é casinha, fica só observando. Aí o cara, enquanto tá olhando de cima, ele acerta o cara. Aí se o cara ficar tentando olhar. Olha um colete 3, viu? Aí se o cara ficar olhando pra ele, os de cima pegam o cara. Ó, tá nessa janela aí. Se eu fosse você. Ah, já saiu de lá. Era você ter subido no máximo que você podia aqui naquele prédio. Quer ver? Não achei ninguém. Vou ver se eu acho um capa aqui, peraí. Não. Ixi, o Jorge tá batendo do outro lado. Capão. O cara tá aí, viado. Onde? Tá aqui em cima, foi. Só que os caras de longe estão atirando agora. Mano, porra, pô. Sobe não. Ô, Cacareco, pega os caras aí em cima, viado. Eu tô vendo. Ah, de cima agora. Safado, hein, cara. Vai pra pedra. Tão ali, ó. Marcado no verde ali, ó. Beleza, vem pra pedra. Bicho, foi safado, hein, cara. Fica quieto. Toma aí, viado. Vai, porra, que demora pra rir lá, véi. Boca. Vai, entra nessa porra, vambora. Caralho, tá com medo dos caras? Vou enfrentar os caras, porra.
Vai, filho, entra! Os caras tá aqui, ó. Os caras tá aqui pra frente, aqui, ó. Você tá indo pra onde? Tu pegou direito. Eu sou o primeiro a cair aqui, velho. Entendi agora. Caralho! Matadinho. É, que quase me matou. Olha pra ela lavar a louça, viado. Olha o drop ali, ó. Já passaram. Vê se tem capa 2 aí, Tem. Tô tomando. Vaza. Tô atirando aqui, vaza. Ó, oh, esses caras aí. Como o morro ali? É. Para aí mesmo. Não fica muito, eu vou só esconder o carro ali. Fugimos da morte, né? Vamos pegar safe logo aí. Não, vai pegar. Vai pegar. Você ouviu, porra. Tá vendo? Esse cara é machista, galera. Ó, fala como é que ele fala com a mulher. Acho que tem. Bora pra safe, a gente pega e a gente dá safe. É, quem tá mais infectado de pegar o safe, já tem. Acertou ela, pô. Ó, aquela vai deixar tu jogar, pô. Não, para, caralho. Eu tô batendo no PC. Para, vai estragar. Ela puxou o cabo da internet. Ah, levei só na cara. Tem smoke? Joga smoke, eu não tenho não, viado. Queria botar a cara pra fora, pô. Maria, não deu nem tempo. Tem um pra nossa direita aqui. É bot ali. Ah não, mas é uma granada dele. Você jogou? Foi? É. Nossa. Pô, mano, só foi ele tirar a cabeça pra fora ali, o cara levou ele. Ai, o cara abriu pra direita. Tô tentando relaxar ele por aqui, velho. Não cai, se cair já era, então eu não volto. Eles tão abrindo pra casa, não vão ir pra esse lado aí não. Caralho, só foi o coragem de botar a cabeça pra fora. O cara já tava esperando. Aqui, ó, já veio. Vai beber. Tomou um. Me pede pra fazer. Eles vão abrir pra direita, mano. Eu tenho medo de guerra. Ai! Ai! Boa, moleque! Isso! Aqui, tem que ficar mais pra cá! Me combaram, velho! Cada um deu um tiro! Desce aqui!
tomar um tiro de sniper ou parte. Eles focaram em mim. Tão ruim. Tô vendo lá. Nice. Os caras deram a volta pela direita ali, né? Ó, oh, drop ele. Drop, drop. E ó, escorregando. Brosa, 15x. Ai! 15x vai usar? Tá maluco? Pra 15x? Larga 8 aí, larga 8 aí que eu vou pegar. Aí eu não vou voltar. Muito louco! Os caras vão descer daí, mano. O cara caiu ali, levantaram o cara. Ninguém mais apareceu. Estão se rilando. Ficando estranho, hein? Trouxe a 8 aí, velho? Tá lá no... Ah, vamos. Tá aqui. Vai vir nego daí de cima, velho. Por que eu peguei esse Chewbacca verde no meio do amarelo, hein? Sai fora. Eu tenho que ficar todo de preto. Três analgésicos aqui. Que isso? Tomei tiro. Lá de cima, lá. Lá de cima. Tem dois lá em cima. Ah, não. Uma árvore. Ó, o cara chegando aqui. Carro pra esquerda. Parou. Ai, caralho, não tinha descido. O maluco descendo do morro, 215. Tá aqui, por aqui, né? Do, da moto. Esse aí já foi. É, agora ele já viu a gente. Dá. O moto já sabe onde a gente tá. Se nós não sabemos onde ele tá. Aqui. Um nele, já. Aí. Come ele. Vai, tá recarregando, viado. Pô, mas tá vindo comigo, viado. Ah, mano, uai, você não falou em qual que ele tava? Eu tava indo pelo outro lado. Eu sabia, porra. Caralho, eu pulei, ele tava aqui. Tem um bug ali que bateu em cima da serra. Quando você tava entrando aí. Costa, ele tava costa. Esse porra. Maluco tava atirando em quem, esse outro maluco aí? Fica quietinho aqui, filho. Agora é hora de virar Zé Casinha. Quanto vocês dois que estão usando caixinha? Vê um retorno bem baixinho, mas retorna a minha voz de volta. Acho que é o meu, porque o meu fone é muito. Eu boto no último volume aqui do Windows.
Posso fechar as pra tu, o próximo. Quem sabe? Tem que ficar preocupado com aqueles caras que estão aí dentro, velho. Eu vou cortar ali uma cachaça ali, vou dar uma cachaça. Tá me dando sono já. A cabeça do maluco lá no céu lá, ó. Olha lá. Ali, ó. Olha lá, olha lá, dois. Um aí e outro pra direita. Ali, ó. Ah não, que porra é essa? Já tá morto. Já tá morto já. Pô, até pega o silenciador no meu carro lá, hein. No meu corpo. Filho da puta. Vamos pensar mais, tá tirando reto. Cara, levou dois lá. Os caras vão chegar no teu rabo agora aí, que tava aí dentro. Se fechar pro sexto, tá bom. Fechou pra eles. Puta que pariu. Não, usa o bugue, rapaz. Ah, não, tá longe demais. Fechou pra eles, hein. Você tá morto. É, dá, pô. Só preocupa com os caras que estão aí dentro, velho. Ó, tem cara aí junto contigo. Silenciado ainda, hein. Ah, tu vai morrer de costa, velho. Esquece esse otário. Esse aí tá bem pertinho da costa aí. Aí tá aí. Ó, tá aí. Embaixo. Ele já baixou. Ai, que travou bem na hora. Não, mano. De cima que te acertou e daí tá um pouco a vez não tinha matado. Nossa, mano, era só ele, só tava eles dois, velho, mas foi mais um.